vou resumir um pouco de mim e por começar pelas fases um pouco da Graça Prata. Eu sou a Graça Prata, que não tem prata no nome, é um nome artístico, que vim de uma família de músicos. Meu avô paterno tocava guitarra e foi desde aí que a minha paixão pelo fado começou de pequenina, foi aqui, foi ali, depois convites para fora e as demais, não vou deixar, não vou e tal. Mas depois de, já bem decidida, já fui à América, já fui ao Canadá, já tenho percorrido a ilha toda, aliás até já abri o festival aqui com muito gosto. Eu estou a ver aquele som que eu disse, tão bom, aquele som é muito bom, dos 4 mais 1. Em 2012, se não estou em erro, e agora em 2017, foi um gosto para mim. Já fui à Feira de Astronómica também, e gosto de ir cá à função. Espero que gostem. Agora vou continuar com mais um fadinho. Este não poderá cantar comigo, mas eu tenho outros que podem cantar comigo também. Agora vamos ao abrigo da Rita. Olé! O Chico de volta tem que pegar.